Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Esquadrias Resende. No vídeo de hoje, nós vamos aprender a consertar ventilador. Quando ele estiver lento, ou mesmo quando ele liga. Você liga ele aqui, ele não tem força para girar a hélice. Você precisa dar uma carga nele aqui para ele poder funcionar. Se o ventilador estiver como este aqui, ó, lento, vou ligar ele aqui para vocês verem, ó. Ele está na velocidade máxima dele, ó. Mas olha como que ele está lento. Olha a lentidão dele. Então, quando isso acontece, é muito provável que o problema seja o capacitor dele. Que o capacitor novo nós já compramos. Por quê? Porque a função do capacitor é justamente isso. Ele é armazenar carga elétrica. Então, ao ser ligado a uma fonte de alimentação, ele vai gerar energia que faz o motor, né, o aparelho, ligar e girar. Ou seja, dá a partida, e ele tem a função de dar a partida e tem a função de manter a velocidade do ventilador. Então, se o seu ventilador estiver lento, provavelmente, muito provável que seja problema no capacitor. Quais ferramentas nós vamos utilizar para fazer esse reparo? Nós vamos usar um alicate, uma chave de fenda, uma chave Phillips, uma fita isolante, um pincel e o capacitor novo. É muito importante você comprar o capacitor com as mesmas características do capacitor que está dentro do seu ventilador. Então, para ver as especificações, nós vamos fazer o seguinte. Esse é o capacitor novo. Nós vamos desmontar o ventilador aqui. Vamos verificar as especificações do capacitor que veio nele, para a gente poder saber qual capacitor certo para ele. Primeiramente, nós vamos desmontar aqui, desligar, desconectar ele da energia para iniciar a desmontagem. Então esse aqui é o capacitor que estava no ventilador. Aqui ó, 2 microfarad. O que compramos tem a mesma especificação. Então nós vamos agora conectar ele aqui no lugar. Qual a posição eu devo ligar o capacitor? Ou seja, os capacitores eles têm polaridade? Alguns sim, outros não. Como saber? No caso é muito importante você se atentar às informações contidas no capacitor que o fabricante ele coloca à nossa disposição, tá? Não é o nosso caso aqui, o nosso caso ele não tem polaridade, tanto é que os cabos todos eles são preto, né? Todos dois são preto. Então, tanto faz se eu vou ligar um lado ou outro aqui no positivo ou negativo, mas é importante se atentar porque tem capacitores que vêm com a posição dizendo esse lado aqui negativo, o outro lado positivo. É importante se atentar a isso. No nosso caso aqui não. Então vamos agora conectar o capacitor novo no ventilador. Prontinho, nós conectamos aqui o cabo, passamos uma fita isolante. Tinha um excesso de cabo aqui que a gente deu uma enroladinha aqui para não ficar solto. Agora nós vamos parafusar aqui. Pronto. Aqui a gente prende ele para ele não ficar solto aqui dentro, né? Beleza. Preso. Certinho. Agora nós vamos fazer uma limpeza aqui com pincel no motor, né? Na parte do motor, não pode vir cair água. Vamos limpar ele todinho. Vamos lavar todas as peças e vamos montar novamente. Então, pessoal, terminamos, tá? Já tá montado aqui, parcialmente montado. Eu deixei ele aqui aberto para vocês verem. A montagem dele é simples, tá? É 4 parafusos aqui, ó, Phillips. Prendeu os 4 parafusos, encaixa essa parte de trás aqui, encaixa essa parte aqui, ó, que é de encaixe também. Aí vem com a hélice aqui. Atente a essa posição aqui, que tem um corte e aqui tem um pino. Aí você vai colocar na posição aqui, prendeu. Aí vem com essa porca aqui, sentido anti-horário. Travou aqui, ó. Aí vamos ver como é que ele vai funcionar agora, ó. Vou colocar aqui primeiro velocidade 1. Já dá para notar a diferença grande, né? Depois da mudança do capacitor, ó. Que ele está na velocidade 1. Vamos para a velocidade 2. Ó, tá ventando como se fosse novo. E a velocidade 3.
Então realmente, ó, ficou muito bom, tá? Então realmente o defeito era o capacitor. Se você gostou desse vídeo, se esse vídeo te ajudou, compartilha ele, deixa seu like. Se você tiver alguma sugestão, algum comentário, alguma crítica construtiva, deixa lá nos comentários que teremos o maior prazer em responder. Um abraço e até o próximo vídeo.